Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu tô aqui com cara de sono, né? É que é bem cedo agora. Vou até olhar a hora aqui. Mas é umas 6:30 mais ou menos. Eu acordei bem cedo hoje. Acordei, acredito que umas 5:30 mais ou menos. Julinha me acordou. E daí eu decidi levantar para fazer as coisas, porque eu tava acumulando coisas para fazer, né? E como eu falo sempre com vocês, eu gosto de deixar tudo organizado para depois eu não estar com dor de cabeça. Prato não tinha para lavar, graças a Deus. Porque eu lavei ontem, antes de ir para a igreja, né? Que teve culto à tarde. Então, eu lavei, deixei tudo lavado. Aí daí hoje. Aí quando eu cheguei da igreja ontem à tarde, a gente foi jantar na casa de manhã, né? À noite. Então, não ficou o prato sujo. Então, eu tô lavando aqui só o copo, que bebe água, essas coisas assim. E que Dorinha tomou um café hoje de manhã, mas de ontem não tinha, então tá tranquilo. Então eu aproveitei logo pra varrer os terreiros. E vocês estão vendo aí, né, que eu tô meia rouca. Gente, é a gripe, tá querendo. É a virose, né? Tá querendo me pegar aqui, eu tô meia fanhosa. Mas então é isso. Aí daí agora eu já varri a casa e já lavei. E já varri os terreiros, como vocês viram, né? Aí daí agora eu vou ver. Tô olhando pra ver se o sol abre, porque não tá aquele dia de sol, mas eu tô olhando pra ver se o sol abre pra mim lavar roupa, né? Então vou apanhar umas toalhas que tem ali, que já tá ali no varal. E vou colocar roupa pra bater. Tem umas no tanquinho que eu vou tirar e estender. E tem outras que eu quero lavar mesmo pra não ficar com nenhuma roupa, sabe? Pra daí ficar tranquila aí, porque hoje ainda é quarta, aí daí ficar tranquila. Mas então é isso, daí eu vou mostrar aí o meu dia aqui pra vocês, tá bom? Por aqui temos cama já forrada. Isso, 7 horas da manhã, eu já adiantei muita coisa. Ali só tá um laço de Ingrid, mas ó, tem cama forradinha aqui, ó. Pra cá também, ó, já tem cama de Ingrid forrada também, que assim que eu levantei ela também levantou, então tá forradinha já também. Então, tá tudo em andamento por aqui. Ó, ali embaixo tá o carro, porque eu vou levar ele lá pra baixo agora que minha irmã vai pegar. Então eu vou levar ele lá pra baixo, então eu já coloquei ele ali. E por aqui está assim, ó, nada do sol abrir, mas mesmo assim eu decidi lavar a roupa. Coloquei os tapetes pra bater e quando eu voltar, vou descer agora pra casa de manhã pra tomar café. E quando eu voltar, aí daí eu vou colocar mais roupa pra bater, né? E adiantar o almoço, porque a casa já tá ok. Gente, vou começar a fazer agora um bolo de fubá. Então, vou mostrar pra vocês. Ó, aqui tem a farinha de trigo sem fermento. Aqui eu vou estar utilizando 2 ovos, que eu já coloquei aqui. Um copo desse de fubá. Aí aqui tem o coco ralado. O milho verde. O fermento em pó. E um queijo ralado, né?
Isso, então eu vou usar margarina. Nunca usei no bolo de fubá, mas eu vou usar porque eu olhei agora, eu tô com pouco óleo, acho que não fez compra ainda. Então eu vou usar margarina e vou ver como fica. E digo para vocês. Então aqui vou colocar os ingredientes aqui no liquidificador. Todo mundo sabe fazer bolo de fubá, né? Então eu vou colocar os ovos, os dois ovos. Ah, gente, eu esqueci do leite, né? De falar para vocês o leite. Mas o leite eu vou usar ele em pó, tá bom? Aí coloquei agora o leite aqui junto com os ovos, tá? E daí eu vou colocar o milho verde agora. Ó, deixa eu puxar mais pra cá. Vou colocar o milho verde, ó. Tá vendo? Do jeito que ele vem com a água. Eu não tiro a água, não. Coloco do jeito que ele vem aqui, ó. O milho verde. Vou colocar a margarina, porque como eu falei, eu não tenho óleo, né? Então, vou colocar a margarina. Então, vou colocar no total assim, ó. Pronto. Coloquei aqui. Vamos ver como fica. Eu nunca fiz com margarina, né? Mas. Daí, agora eu vou colocar o coco ralado. Coco ralado não, vou colocar tudo, porque esse é daquele maior. Tá? E vou colocar também o queijo ralado. Que a minha receita, ela é pequena também. Daí agora eu venho. Já que eu utilizei o leite em pó, eu venho com a xícara de água. Coloco. E vou bater no liquidificador. E daí eu vou acrescentar depois o fubá, a farinha de trigo, né? E o fermento por último, tá bom? Gente, acabei de untar a forma. A massinha tá aqui, ó. Agora eu vou colocar aqui na forma, ó, pra levar pro forno. E assim que ficar pronto, eu mostro pra vocês. Meninas, como vocês viram, né? Já bati o bolo, coloquei no forno. Daí eu fiz uma vitamina, ó, de banana mesmo. Não coloquei biscoito, não coloquei chocolate, não coloquei nada. Coloquei a banana mesmo e o leite. E o açúcar bati. E tô tomando, que tava com vontade de tomar ela assim, bem geladinha. Aí daí eu bati, né, pra tomar. É, dei um copo à Ingrid. Coloquei esse daqui pra mim. Tô aqui tomando de pouco, né? E o bolo tá no forno, graças a Deus. Então, por aqui hoje tá bem tranquilo. Agora já é 2h30, mais ou menos. E é da tarde, né? E eu estou aqui. Graças a Deus já coloquei a casa em ordem. Só falta passar um paninho mesmo, porque de manhã eu não fiz isso. Mas lavei os tapetes todos pela manhã. É, acordei cedo, como vocês viram, varri os terreiros, fiz muita coisa já. Aí depois fiz almoço, desci pra casa de manhã, quando eu voltei fiz almoço, a gente almoçou. E pronto. Aí tá bem sossegado aqui hoje. É, bati um bolinho, tem no forno. É, quando a Dorinha chegar mais tarde, a gente vai na rua. É, que eu preciso pagar o cartão. Então a gente vai na rua mais tarde. E pronto, gente. Então por aqui tá bem, bem adiantado mesmo. E olha esse céu, como que tá lindo hoje. É, pela manhã eu pensei que não ia fazer sol, porque tava bem nublado. Até que eu falei que eu tava esperando ver, né, se abria o sol pra mim poder lavar roupa. Mas olha isso, gente, tá um sol, que só de olhar assim a cabeça dói. Tá muito, muito sol, ó. Mas tá um dia bem lindo também, olha o céu como tá lindo. Gente, olha, o bolo ficou pronto. Está assim, ó. Daí eu vou cortar agora, tirar aqui uma fatia pra vocês verem. Olha isso. Deixei ele esfriar bem pra poder sair da forma, né? Porque ele tava meio que pegado na forma. Olha isso. Ele tá bem molhadinho, tá vendo? Chega a tá se desmanchando.